Dando continuidade ao Fórum Estadão Brasil Competitivo, com o tema Educação e o Mundo do Trabalho A Ponte que o Brasil Precisa Construir, vamos dar início, então, ao segundo bloco. Participam agora Rafael Luquezzi, diretor-geral da CNI, Jorge Arbache, professor do Departamento de Economia da Universidade de Brasília. E Alessio Trindade de Barros, secretário de Educação Profissional e Tecnológica do Ministério da Educação. Cada palestrante terá 15 minutos para expor suas ideias e, no final, teremos um debate nos mesmos moldes do anterior. Eu reforço que a plateia pode mandar perguntas pelas recepcionistas e chama ao palco. Rafael Luquezzi, diretor de Educação e Tecnologia da Confederação Nacional da Indústria e diretor superintendente do Serviço Social da Indústria, o SESI. Por favor, Luquezzi. Eu acho até que eu tenho uma, uma apresentação que vai ajudar a acompanhar isso. Eu passo por aqui? Acho que é. Bom, gente... Bom dia a todos, queria agradecer o convite aí do Estadão. Ah, eu acho que, na, parte, na primeira parte, o debate consolidou três temas importantes que eu acho que estão no centro da agenda. É a agenda pela qualidade, é a importância de nós mudarmos a matriz educacional, fortalecendo a educação profissional e toda a agenda de gestão. Acho que o ministro Paim criou uma frase interessante que é recuperar o tempo perdido. Eu acho que essa é uma agenda importante. Só que é importante também contextualizar, porque a gente tem aí a realidade nossa brasileira muitas vezes é um copo que está pela metade. sente te enxergar só a sua parte vazia cria uma certa depressão. Sem te enxergar só a sua parte cheia Pode criar um certo ufanismo. Os dois são paralisantes e não fazem a gente avançar. É importante a gente ter claro que o Brasil, historicamente, é uma nação periférica. Tivemos 350 anos de escravidão. Temos uma lógica de capitalismo tardio e uma sociedade de profunda tradição autoritária e atrasada tanto na história das mentalidades como nas relações de produção Eu acho que a gente tem que ter um contexto da nossa história nós temos 30 anos de democracia nesse período recente que se sucedeu há 100 anos de república temos 130 anos de república dos quais nós tivemos 35 anos da República Velha, de uma República oligárquica, atrasada, com voto censitário, sem universalização de direitos, 35 anos de ditadura, e agora estamos vivendo esses 30 anos de democracia. Avanço. Avançamos na agenda de estabilização, na agenda educacional, sobretudo nos últimos 20 anos, ah, com gestões técnicas. Republicanas à frente do MEC, Paulo Renato, Fernando Haddad, ministro Paim, ah, também na agenda de inclusão social e de inovação. Vamos dizer que talvez essas agendas da República desses 30 anos sejam as que tiveram um comando mais claramente técnico, que eu acho que serve como um valor que a gente deve construir na nossa democracia. Aos políticos, à política, ao Estado, uma gestão mais profissionalizada, que dê conta de responder bem aos desafios. Ah, eu acho que essa é a grande agenda que nós precisamos ter, reconhecer que há avanços e há enormes desafios postos. Ao mesmo tempo, nós não podemos nos contentar em achar que vai tudo bem. Precisamos manter a ousadia de querer sempre melhorar, e melhorar intensa e fortemente. Eu acho que nós temos um, uma grande questão a discutir no Brasil, que é a questão das instituições. A sociedade brasileira, muitas vezes, ela se contenta com um pouco ah, no esforço e no desafio das instituições. Tomando um conceito emprestado, do Michael Porter, naquele livro, Vantagem Competitiva das Nações, ele diz que uma vantagem importante na capacidade inovativa dos países é o nível de exigência dos consumidores. Consumidores japoneses que usam intensamente, a, em profundidade, a, os seus produtos eletrônicos, eles leem todo o manual, isso é uma vantagem competitiva a, que cria inovações a, na atividade econômica na sociedade japonesa. Tomando esse, conce esse conceito emprestado, nós temos que ter mais ousadia dos nossos arranjos institucionais e, muitas vezes, não nos contentarmos com poucos. E eu acho que é isso um pouco do debate que está posto com relação à agenda de educação. Eu aponto para algum lugar ou, ou faço um esforço mental? Que não está funcionando, do ponto de vista... Tem um problema interativo aqui. Bom, vamos em frente. O que é que nós temos? Se alguém puder... Ah, é, passou. É, o que é que nós temos? Nós estamos hoje vivendo, talvez, um ciclo de ah, depressão. Tivemos algum ufanismo, do ponto de vista do clima de negócio no Brasil, e agora estamos ah, vivendo um, um certo sabor amargo ah, de uma situação de economia estagnada, a produtividade baixa... Ah, na última década a produtividade do trabalho no Brasil cresceu 1,1%, enquanto que o custo dos salários se elevou em 170% no mesmo período em dólar. Ah, claramente isso é insustentável para os negócios. E quando a gente olha a nossa corrente de comércio ela praticamente derreteu em todas as atividades de alta e média alta tecnologia. E nós estamos fazendo uma Concentração regressiva em atividades para as quais nós temos vantagens competitivas e comparativas indiscutíveis, na área de mineração, do agronegócio e um enorme esvaziamento da nossa economia. E é, não resta a menor dúvida que não existe nenhuma pretensão nossa, enquanto sociedade, de estabelecer uma sociedade rica, se nós não equacionarmos. A nossa participação nas principais cadeias de valor. Só que no Brasil há um enorme divórcio da discussão da sociedade que nós queremos, do projeto de país que nós queremos e as políticas setoriais. Não existe uma amarração como a China faz, o que eles querem ser uma moderna plataforma de manufatura está nas principais cadeias de valor e que, o sistema educacional está fortemente vinculado a isso. Tudo bem, é um outro tipo de modalidade de construção desse consenso. Não é uma democracia ocidental como a nossa. Mas nós precisamos ter essa ambição de amarrar o país que nós queremos, o destino estratégico que nós queremos construir para o Brasil, com algo tão central na sociedade do conhecimento como a questão da educação. No Brasil, a sensação que nós temos é que existe um único grupo de pressão em democracia, lógico, é por grupo de pressão que atua na sociedade. e sua é democracia. Existe um único grupo de pressão que atua fortemente sobre a escola brasileira, que são aqueles que trabalham na escola brasileira. E aí cria uma abordagem estritamente corporativista. Mas a culpa é desse grupo organizado? Não. Talvez a agenda dele seja rebaixada e atrasada, é verdade, mas é culpa de toda a sociedade. A renúncia de participação da família, dos pais, da imprensa, dos políticos, em aceitarem essa situação dada, é uma responsabilidade nossa. Se nós queremos mudar esse jogo, nós temos que ter a responsabilidade de discutir a escola no centro do debate nacional e aí sem depressão ou fanismo, buscando na capacidade real de transformar uma agenda que possa construir de maneira ativa o futuro. Eu vou precisar do apoio de vocês que isso aqui sinceramente não está funcionando. Aí vou perder velocidade. É virado para vão para cá? Está funcionando. Legal. Então ó, nós temos esse problema de estagnação ah, é um problema grave e isso por si só já seria uma base de rediscutir a escola brasileira, que não existe, historicamente, uma articulação entre a escola brasileira e a lógica de desenvolvimento econômico. Ao contrário, existe um esforço de colocar totalmente a margem esse debate, o que é um equívoco para a sociedade. Nós precisamos ter uma escola brasileira que pense a necessidade que a juventude tem hoje e que a a inserção da sociedade que nós queremos no futuro. Que tipo de país nós queremos construir? A escola tem que servir a esse propósito. A escola tem que edificar o futuro. E essa é a agenda que nós temos que construir no Brasil. Eu estou apontando. Ah, foi. Então, qual é o grande problema que nós temos no Brasil? Ah, nos anos 80, a nossa produtividade. Era 30% da produtividade norte-americana. trabalhador brasileiro tinha mais ou menos 30%, hoje é 20%, é um pouco menos de 20%. Ou seja, a produtividade de um trabalhador brasileiro é um quinto da produtividade de um trabalhador norte-americano. Precisamos de cinco brasileiros para equivaler à mesma produtividade. Ou de quatro brasileiros para somar a produtividade de um trabalhador alemão. Ou três brasileiros para a produtividade de um trabalhador sul-coreano. Nós temos deficiência na nossa infraestrutura. Ah, mas é importante destacar que até os anos 70, o País citou a questão da escolaridade, até os anos 70, é, metade das crianças não estavam na escola. Nós fizemos, com esse movimento de democracia de massa, que são esses últimos 30 anos, fizemos um enorme esforço de criar a, a, o processo de universalização da escola. Relegamos a questão da qualidade, mas precisamos avançar nessa agenda voltar ao capital humano. Nossos índices são baixos. Aqui a gente vê a questão da população, estoque da população que tem ensino médio, a gente perde para o G20, perde muito para o OCDE, mesmo índice com relação à população de ensino superior. Somos aproximadamente um terço do estoque populacional dos países ricos que têm educação superior. Então, temos desafios ah, e temos problemas também com relação à demanda do setor empresarial, ah, com o nível de educação que nós temos de educação regular, em que 90% dos concluintes do terceiro ano do ensino médio não aprenderam o adequado em matemática e 70% não, não aprenderam o adequado em língua portuguesa, é claro que isso vai traduzir ah, em baixa produtividade. Além disso, nossos índices de educação profissional são muito baixos. Como o Pain falou, 8% da, de quem estuda no ensino médio faz educação profissional. Isso é muito pouco quando nós comparamos ah, com os índices ah, da, da União Europeia, que é perto de 50% dos países que compõem a União Europeia, ou do, da OCDE, que margeia mais ou menos da mesma forma. Então, nós temos. Baixa qualificação do trabalhador, e isso é, seguramente, um dos grandes entraves do problema de produtividade. É claro que a produtividade é um conceito síntese, mas, seguramente, a educação profissional é um dos grandes ah, desafios que nós temos. E o desafio que nós temos é fazer com que nós possamos conectar o nosso sistema educacional em algo que empurre a agenda de equidade social, de ampliação de oportunidades. Mas que seja também um fator dinâmico e gerador de impulso econômico, de impulso social, e isso é decisivo. E é dessa forma que nós temos que repensar o nosso sistema educacional. Nós precisamos despertar o interesse a, da, da, dos jovens com relação à educação profissional, apenas 6% dos jovens, até 25 anos, optam pela educação profissional países mais desenvolvidos, a média muito maior ah, no estoque, em torno ah, de 35%, a Finlândia 50%, a França 58%, a Alemanha 53%. Nós precisamos melhorar as condições para que a, a que a escola possa entregar melhores resultados. Ah, o Ricardo Henrique falou aqui em algo chave para isso, que é a questão da gestão. Há um ano atrás, eu estava aqui também, Falando exatamente da importância ah, de se trabalhar em torno da gestão. Nenhuma atividade humana se desenvolveu sem gestão. E à época eu dei como exemplo estarrecedor que existe no Brasil hoje, ah, que o movimento docente faz greve contra qualquer critério ah, de regime de mérito. É importante nós lembrarmos que a meritocracia foi uma das principais bandeiras da República, que queria substituir exatamente a ocupação dinástica no aparelho de Estado. Então, não existe nada mais republicano do que você instituir o regime de mérito. Mas a sociedade brasileira vai ter que discutir a necessidade de resolver dois problemas que nós temos. Nós temos, de um lado, ou uma abordagem de enfrentamento aberto às corporações, ou de outro, de uma frouxidão corporativa. Eu acho que nenhuma nem outra serve para avançar nessa agenda. Temos que assegurar diálogo, mas com firmeza de propósito em torno da meritocracia. Temos que adequar os nossos currículos aos novos requisitos do mercado de trabalho e das necessidades que a juventude tem, temos que fazer que a escola dialogue. A escola continua sendo, no Brasil, uma escola do século XIX, professores do século XX, com alunos do século XXI. Não dá liga isso. Nós temos que ah, deixar de ser uma escola distante da realidade da juventude, que é o principal fator de evasão. Ela tem que dialogar com as novas formas. 90% dos alunos da escola brasileira estão em redes sociais. Há exemplos de gamificação, de uso de novas tecnologias na abordagem de aprendizagem, que são fundamentais. Nós temos que assegurar também formação e capacitação de professores. A agenda educacional não é apenas aumentar salários. A agenda pública não é só da USP, é transformar sempre o orçamento público em salários. A sociedade tem que controlar com regras, da mesma maneira que fizemos a equação fiscal para o poder público, temos que fazer algo semelhante na agenda educacional. Temos que assegurar que isso funcione e temos que reduzir as disparidades do nosso sistema educacional. Temos que... Nós temos vários Brasis dentro de um mesmo país. É claro que o, o desenvolvimento econômico ele é desigual e combinado. E ele varia mesmo no território de São Paulo. Não só a média de São Paulo comparada com a média, provavelmente, do Piauí ou do Maranhão. Mas dentro de São Paulo tem elevadas assimetrias. Temos que ter planos de melhoria de gestão. Nós temos escolas que são excelentes, mas nós temos que sistematizar isso. Temos que qualificar professores. Tudo que o Ricardo Henrique falou é, é mais ou menos a mesma coisa que eu falei no passado. E nós temos que transformar isso em realidade temos que ter um modelo de gestão para a escola brasileira. Eu tive recentemente no Chile, o Chile é o nosso melhor indicador de educação na América Latina. E eles têm um fortíssimo programa de gestão voltado para a escola, com absoluta transparência dessas informações com relação à escola e que é algo que está na promoção e no progresso de cada professor. A promoção da carreira do professor ela tem uma inspiração na doutrina militar, por tempo de serviço, ou por um conjunto de formações fora do que faz na escola. Nós temos que assegurar essa interação para que nós possamos fazer isso. E com relação à simetria, nós podemos criar todo um sistema de auxílio à gestão para aqueles municípios ou Estado que tenham pior performance, de tal forma a nós assegurarmos maior sintonia numa agenda de eficiência e melhoria da qualidade da educação. Temos que capacitar as crianças para participar da era do conhecimento, ou seja o mundo do trabalho é um dos temas, mas não só ele. Nós temos que incorporar as redes sociais, a gamificação como um processo de aprendizagem e que dê resultados na ação cognitiva para os jovens, a capacidade de resolver problemas, sobretudo utilizando isso como método de ensino. Como nós temos um drama demográfico, nós fizemos uma transição demográfica muito rápida no Brasil. Nós fizemos uma transição em 25 anos que a Europa Ocidental e a América do Norte demorou mais de um século para fazer. Nós temos desafios urgentes. Precisamos ter uma agenda capaz de assegurar um esforço em que nós capacitemos essa geração de jovens, o Brasil tem hoje 24 milhões de jovens. Menos de 4 milhões vão para a universidade. 20 milhões, pelo sistema educacional brasileiro de hoje, ele não tem nenhum destino. Porque nos nove anos do ensino fundamental, dos três anos do ensino médio, não tem uma hora de educação profissional, de um currículo extremamente travado e que tem elevada evasão e péssima qualidade. Nós não preparamos a grande maioria da juventude brasileira para eles entrarem no mundo do trabalho, para eles se tornarem adultos. É o maior programa de exclusão social que existe no país. Porque não existe nenhum destino programado para esse jovem. Há, há um enorme esforço do Pronatec é um dos mais bem concebidos programas já feitos no país. Ah, se completou os 8 milhões de matrículas, extremamente importante. A presidente Dilma anunciou 12 milhões. Ah, em período de eleição, extremamente importante que todos os candidatos se comprometeram com esse programa. Bem, da verdade, esse programa deveria ser um programa de Estado, pela importância que ele tem. Ah, essa é uma agenda que nós precisamos fazer ampliar. E que ela tem uma importância grande pela mudança demográfica brasileira. Talvez no passado, sendo um país de jovens, nós nos bastávamos em perdermos sucessivas gerações. Não podemos mais fazer isso. E mais: temos que colocar como um ponto da nossa agenda capacitar a população já adulta. O EJA é a maior tragédia do sistema educacional brasileiro, com mais de 80% de evasão. Porque você condena um adulto a ir para uma escola de crianças, com material escolar de crianças, com pedagogia de criança, num sistema educacional onde ele já foi derrotado uma, duas ou três vezes. Ou seja, é de um sadismo infinito. A primeira dor de barriga que o filho tem, ele desiste da escola. Nós precisamos repensar a educação de contexto. Na terra de Paulo Freire, nós precisamos ensinar essas pessoas as funções básicas de saberes associado à sua realidade, aos seus ofícios. É disso que nós precisamos fazer ah, na agenda e remover os preconceitos que, que tem no mundo da pedagogia. Nós temos uma escola pedagógica brasileira e ela é importante e tem que participar desse debate, mas ela tem que se despir de preconceitos. Na escola brasileira hoje, 50% das aulas não são dadas. Mas se você chamar os pedagogos para um debate, eles não podem tirar uma hora do currículo que é travado e ineficiente. Eu não entendo essa matemática. Sinceramente, eu não entendo essa matemática. O mundo real não pesa? Então, nós precisamos discutir uma escola que sirva aos objetivos nacionais, e já finalizando, que eu já estourei o tempo de aumentar a atratividade dos jovens para o mundo do trabalho, flexibilizar a, as estruturas engessadas que tem no modelo regulatório da educação brasileira. Nós temos enormes necessidades, temos recursos de menos, tanto recursos financeiros de orçamento como recursos de pessoal qualificado para fazer. Temos que investir em educação à distância, ah, temos que remover determinados preconceitos ontem eu dei uma entrevista para uma moça uma jornalista como vocês ela falava ah, porque os especialistas são contra ah, querendo criticar o Pronatec de alguma maneira né o Alessio sabia o que é isso oh, os especialistas são contra esse negócio de, de formação inicial eu, Mas, especialista de quê especialista de quê afinal há uma visão talvez de oposição ideológica ao que é a educação profissional porque no mundo inteiro essas formações iniciais são assim, de, 400, de 200 a 400 horas. Você vai formar um soldador, um pedreiro, a, um operador de torno, um operador industrial. E isso é absolutamente necessário. Isso acontece no Brasil, na França, na Alemanha, em qualquer lugar que tenha educação profissional. E mais. Nós temos 20 milhões de pessoas e não vamos conseguir dar educação técnica de nível médio para todos. E o MEC sabe. Ele está incorporando, inclusive, algo que o, que o Senai propôs, do itinerário formativo, o Pronatec tem itinerário formativo. O menino faz um curso desse, ah, de 200 horas, depois fazer um curso de 100, ele faz três ou quatro cursos com itinerários distintos, e, ao final, ele tem um curso técnico de nível médio, que vai, de, vai dar para ele um ganho de renda de 15%. Eu acho que o Pronatec é tímido, Deveria assegurar cursos de 40 ou de 60 horas, que são complementares à formação inicial, que é a qualificação técnica. Eu vou dar um exemplo muito simples. Uma pessoa que tem a minha idade, trabalha na indústria, tem 25 anos de idade. <laughs> trabalha 25 anos na indústria, acho que fica mais razoável. Nunca fez um curso de eletricidade básica, aprendeu tomando choque, mas é eletricista. Não vai precisar fazer o curso de eletricidade. Ele vai fazer uma certificação e o MEC já ah, ah, tem isso. Só que ele, aí ah, ele vai ser demitido. Porque a indústria que ele está trabalhando hoje está se automatizando. Para fazer pelo Pronatec, pela lei aprovada, ah, ele tem que fazer um curso de 160 horas. Eu consigo empacotar, o Senai consegue empacotar um curso de automação em 60 horas. E é o que ele precisa. E eu posso atender três meninos ou três trabalhadores da indústria. Ao invés de atender um só, é a elegia da ineficiência porque quem regula, mas não entende do negócio, os especialistas que não entendem do negócio. Até cursos de 40, de 60 horas são necessários. Eu posso formar um pedreiro em 90 horas. Eu não preciso de 160 com a lei regi. Então, eu tenho que desperdiçar a eficiência, que eu poderia atender mais gente. Outra coisa, falando do PNE, não precisa ser público, tem reserva de mercado em vários daqueles pontos, tem 40% público, precisa ser gratuito. Na, na Holanda, as escolas são todas privadas, e todas gratuitas, e todas pagas pelo Estado. É muito mais eficiente dessa forma. O Estado regula a qualidade que ele quer, e as escolas podem ser privadas, sem nenhum problema. E é importante dizer, é, para vocês aqui da, da imprensa, com relação a essa discussão, mesmo ela não se aplica, porque as pessoas desconhecem a realidade do chão de fábrica da indústria brasileira. 30% das vagas do Pronatec são técnicas, né, Alessio? De curso técnico. E 70% são de formação inicial. Na indústria brasileira, onde você tem a maior complexidade técnica, 18% dos trabalhadores do chão de fábrica são técnicos. 3% são engenheiros. 26% têm qualificação técnica dessas que não servem para nada, de 200 a 400 horas. Ah, e 53% é de zero a 200 horas. Temos que remover o preconceito academicista que está nas nossas cabeças para encarar de verdade as necessidades que nós precisamos para o sistema educacional brasileiro. Muito obrigado. Obrigado, Rafael Lucchesi. Convido agora o professor do Departamento de Economia da Universidade de, de Brasília, Jorge Arbache, foi assessor econômico da presidência do BNDES e já foi economista sênior do Banco Mundial em Washington. Por favor, Arbache. Bom dia a todos. É, depois de ter ouvido tantas ah, intervenções tão interessantes na, na, na parte da manhã, não me restou muito o que falar. Mas, ainda assim, eu vou tomar um pouco do tempo de vocês para enfocar é, algumas questões que eu considero é, bastante relevantes quando se discute educação no contexto de Brasil. E, mais ainda, discutindo o Brasil no contexto de mundo, que é nesse nessa perspectiva que eu gostaria de fazer a minha intervenção nessa manhã de hoje. Bom, o que, o, o que está acontecendo? Eu acho que é mais ou menos consensual que tem uma grande mudança na economia mundial associada à questão do conhecimento. né É. é, é o conhecimento domina hoje as relações entre países, a, a forma como as empresas avançam na economia mundial, a participação dos países na economia, na economia mundial. É, é, o conhecimento determina a capacidade de um país crescer e determina mais do que isso a capacidade dele crescer com é, melhor distribuição de renda. Quando a gente pensa nesse contexto e, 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 e colocamos o Brasil nesse contexto, é, considerando que o processo de desenvolvimento educacional do Brasil está bastante atrasado e que a nossa economia não acompanhou o processo ah, ah, de evolução tecnológica que hoje está presente no mundo e que, e que aponta para o futuro. A gente se vê numa situação, eu acho que, ah, ah, de alguma forma, difícil. É, e quando a gente pensa nessa questão da inserção do Brasil no mundo, nós normalmente pensamos. É pelo lado dos custos que hoje são muito elevados e que supostamente tem sido o maior entrave do Brasil se inserir de uma forma melhor na economia mundial. É, eu acho que um ponto importante, antes, antes de eu iniciar minha apresentação, para falar de custos, é que custos, sim, são uma questão fundamental. Claro, são e sempre serão, por definição. Só que os nossos custos hoje eles são tão elevados. Quando especialmente confrontados com a baixíssima produtividade do trabalho, que muito dificilmente atacar apenas a agenda de custos será o suficiente para que nós possamos inserir o Brasil pela porta da frente na economia mundial. Eu acho que, mais do que custos, cu por custos aqui, eu estou falando toda a agenda de custo Brasil e tudo o, o, o que lhe é peculiar, infraestrutura, burocracia, tributação, etc., etc., mas, considerando que, é muito improvável que nós venhamos é, atacar essa agenda no curto e médio prazo. E como é muito improvável que, ainda assim, nós consigamos dar conta dos desafios de uma melhor inserção do Brasil na economia mundial. É nesse contexto que eu vejo a educação, conhecimento e o aumento da produtividade do trabalhador como absolutamente críticos para que o Brasil possa, de fato, dar volta por cima da situação em que ele se encontra hoje. Esse é um ponto importante é, que eu vou tentar falar nos minutos para vocês. Um outro ponto importante e que o Rafael já falou está associado à questão demográfica, como eu vou falar mais mais adiante. Mas eu eu, eu só queria também fazer uma breve introdução. O Brasil pa passa hoje como como já foi levantado, por uma das mais rápidas transformações demográficas em tempo de paz. Ao ponto de nós hoje termos um número médio de filhos por mulher menor do que a dos Estados Unidos, menor do que na França, menor é, do que no Canadá e de vários outros países. O que parecia impensável o Brasil ter uma, uma estrutura demográfica ou uma, uma, uma aceleração da sua transição demográfica é mais maior ainda do que a de países desenvolvidos. Isso já aconteceu. Só que isso veio com grande ônus. E por que com grande ônus? Porque o, o país não se preparou para essa transição demográfica, e essa transição demográfica acontece com um nível de produtividade e do trabalho extremamente baixo para padrões mundiais. O problema é que a conjugação dessa rápida transição demográfica com uma baixa produtividade é está se confrontando e se confrontará é, no médio prazo com um aumento muito elevado dos custos fiscais associados a essa população que está envelhecendo. E, de outro lado, é, é, essa, essa baixa produtividade, é, ela, ela tende a acentuar todos os custos diretos e indiretos ligados não só à seguridade social, mas à baixa poupança e outros fatores que, tornarão muito difícil é, que o Brasil possa crescer mais e de forma mais, su mais sustentada. Dentro desse contexto, novamente, é que a produtividade se torna elemento crítico para que o país possa se defrontar ou, ou se confrontar com esses elementos tão estruturais e tão determinantes para para a nossa capacidade de crescer de forma sustentada. Bom, é, como, como eu disse antes, né, onde estamos? Estamos num quadro em que, em que custos já não são suficientes para que a gente possa é, adentrar na economia mundial. Apenas custos, para o caso do Brasil, é, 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 não será suficiente. Em especial, quando a gente toma em consideração o que está acontecendo com outros países emergentes e também, hoje, países da África até, que já fazem, é, é, que já fazem parte de cadeias globais de valor, como, por exemplo, é o caso de Etiópia, Quênia, Bangladesh e vários outros países que não apenas fazem parte. Parte de cadeias globais de valor, mas estão também se industrializando. Isso tudo pela via dos custos, o que torna a capacidade do Brasil de concorrer no mundo pela via de custos ainda mais difícil do que já é. De outro lado, nós temos uma rápida obsolescência das tecnologias, ou seja, é, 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 é necessária uma capacidade de acompanhar as tecnologias e as inovações de forma não trivial, o que requer um tipo de trabalhador e de gestão das empresas que nós nunca conhecemos até hoje temos também que é, é que o conhecimento cada vez mais faz parte dos bens e serviços quando nós olhamos quando nós desagregamos um, um produto um serviço um telefone celular ou mesmo esse microfone aqui por exemplo pelas rendas que o compõem ou, ou pelos Componentes que compõem o valor desse microfone, é muito provável que coisas como, por exemplo, PD, inovação, marketing, branding, marketing, sejam os maiores componentes do preço final desse, desse microfone. O que mostra para gente que, na verdade, mais importante até do que o processo industrial per se. É a conjugação do processo industrial com o conhecimento que está por detrás do valor final desse microfone. E, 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 por conta disso, o conhecimento se torna cada vez mais relevante, inclusive pro, para o processo industrial. Nós temos também que as atividades repetitivas serão cada vez mais coisas do passado. Né? Até porque as novas tecnologias de produção envolvendo robôs, é, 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 impressoras 3D, Big Data e vários outros. É, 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 novas tecnologias estão transformando a forma como nós produzimos. E isso vai se, vai se popularizar muito em breve. Essas máquinas também chegarão ao Brasil e farão parte também do nosso universo e em um outro aspecto importante é que cada vez mais a customização da produção será a norma e não a exceção o que vai que é, é, é que os trabalhadores sejam capazes de trabalhar num ambiente não mais de massificação da produção mas de customização da produção ou seja mais um grande desafio do processo de produção os trabalhadores terão que interagir cada vez mais com outros trabalhadores por causa dessas novas técnicas de produção. E aqui tem um ponto muito importante que eu queria chamar a atenção de vocês: é que quanto mais interativo for o processo produtivo, e, e, e esse processo produtivo passa não só é, por uma interação entre trabalhadores, mas entre setores de produção, especialmente a indústria e serviços, mais o desempenho de um trabalhador e de uma empresa e também de um setor depende do desempenho dos outros trabalhadores, das outras empresas e dos outros setores. Então é como se fosse aquela música do Tom Jobim, né? é no futuro vai ser cada vez mais difícil ser feliz sozinho, porque cada vez mais nós dependeremos do desempenho dos outros para que meu desempenho na economia mundial, no mercado de trabalho, é, é, a minha competitividade possa avançar e eu possa ter um lugar ao sol. É, as atividades produtivas serão cada vez mais colaborativas, realizadas em times, por conta dessas questões tecnológicas, como a gente discutiu, e pela mudança é, do, do padrão de consumo de bens e serviços, como a gente também já falou. E, de novo, a questão do ecossistema. Cada vez mais será importante é, com quem e como nós interagimos, já que o processo de produção está em transformação, seja na indústria, seja na, seja na agricultura, seja nos serviços. A, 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 essa questão é muito chave, e ela tem que ser entendida na dimensão da questão educacional, como eu vou chamar a atenção de vocês em um minuto. É, é, nós estamos aprendendo, dentro dessa, dessa quase revolução que acontece no mundo, que muito mais importante do que ter indústria é a densidade industrial. Muito mais... Do, é, muito mais importante do que você ter uma estrutura de produção no país é que tipo de estrutura industrial você tem, que tipo de estrutura de produção que você tem, e é por isso que é, o que importa é o que produzíamos e como fazíamos as coisas, e não necessariamente a, a, a sua capacidade de produzir coisas. Num mundo tão mais competitivo, em que o conhecimento é tão determinante, em que os produtos e serviços têm um ciclo de vida cada vez mais curto, em que as pessoas têm preferências que estão em constante mutação, tudo isso faz com que a sua capacidade de participar desse mundo em constante transformação seja cada vez mais difícil. E aqui que entra a educação, como uma questão absolutamente chave. Ah, e, claro, a educação. E o capital humano, de uma forma geral, se tornam condição para a competitividade e para o crescimento econômico dos países. E o Brasil? Como é que fica nesse, nessa história? O Brasil tem uma, uma escolaridade média é, baixa para padrões de países emergentes, como já foi discutido aqui nessa manhã. É, nós temos problemas de currículo, como, como já foi chamada também a atenção. Temos grandes lacunas de conhecimento cognitivo e, e, e de capacidade de aprendizado. A produtividade do trabalho é muito baixa. Só, só para colocar um gráfico aqui está aqui o Brasil com é, uma taxa de crescimento da produtividade entre 1980 e 2013 de 5,6%. Isso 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 não é possível para um país que que tem pretensões e ambições internacionais. É, mas nós temos um, uma questão chave aqui que são grandes disparidades de de capital humano entre setores, entre empresas. É, de diferentes tamanhos e também entre regiões. Por que, que essa disparidade, per se, é muito importante? Por causa do processo crescentemente iterativo de produção. Então, não é possível que uma empresa seja produtiva num local em que ela está cercada de empresas pouco produtivas. Não é por outra razão, uma das razões mais importantes que ajuda a explicar por que, que empresas americanas estão saindo da Ásia e voltando para os Estados Unidos, não é. Necessariamente o custo do trabalho na China que sobe, é por causa da produtividade sistêmica. As condições colocadas de produtividade, do ponto de vista de fornecedores, de instituições de cadeia de produção, que estão presentes nos Estados Unidos, mas não necessariamente na China, e que fazem com que, ao final do dia, o produto produzido dentro desse ecossistema seja melhor e até mesmo mais barato. Essa é uma questão chave, e a educação é parte central dessa agenda. Não é possível eu ser produtivo quando eu, eu, quando eu interajo com pessoas menos produtivas do que eu. Isso poderia funcionar em economias mais fechadas do passado, mas não na economia do presente e muito menos ainda na economia do futuro. É, e temos uma questão que eu acho que é crucial e que tem sido é, esquecida do debate, que é a questão demográfica, em especial no seu aspecto é, regional. Vejam só, eu tenho aqui é, é, a população. De 0 a 14 anos, que não para de cair no Brasil. Eu tenho aqui a população de 60 anos ou mais, que não para de subir, e aqui a população de 0 a 4. Ou seja, nós temos uma mudança demográfica que requer que os planos educacionais, que o PNE, que o sistema educacional estejam adequados para esse quadro. Quando a gente olha o, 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 o caso regional, essa situação se torna ainda mais. é, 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 é atrativa para pensarmos o futuro. veja o um caso, por exemplo, é, do Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul, eu tenho aqui a população de, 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 0 a 60, de, de 60 anos ou mais, que não para de subir, e aqui é 2016. E aqui a população de 0 a 14, que não para de cair. Ou, ou seja, já agora, muito em breve, a população de pessoas de, 0, de, de 60 anos ou mais já vai ultrapassar a de alunos, tipicamente, do, do grupo típico de alunos. Quando eu olho o caso... De, de Rondônia, por exemplo, o, o, o caso é exatamente o oposto. Eu tenho ainda muito tempo para pensar numa estrutura educacional que. É, que é, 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 ou seja, enquanto aqui no Rio Grande do Sul eu tenho que acelerar a qualidade da educação desesperadamente, aqui em Rondônia eu ainda posso pensar em expandir o sistema e é exatamente o que eu preciso porque eu tenho muito aluno chegando no sistema enquanto no Rio Grande do Sul eu já não tenho mais alunos chegando muito pelo contrário as, as escolas estão fechando no Rio Grande do Sul ou seja não só a questão demográfica é relevante mas ela requer um tratamento regional não, não há como ter um sistema único um plano único de voo para a questão do PNE quando as realidades são muito distintas Brasil afora quais são os nossos maiores desafios na questão educacional, do meu ponto de vista, considerando aquela introdução que eu fiz, é primeiro contribuir para o aumento da produtividade individual, mas também, sobretudo, a sistêmica. Segundo, contribuir para que os salários possam continuar crescendo, mas de forma sustentável, como com o aumento da produtividade. Sem isso, não é possível mantermos os ganhos observados na década de 2000. Os ganhos de aumento de salários, de salário mínimo, avanços da classe média e daí vai. É, é desesperadamente crucial que aumente a produtividade do trabalho. Três, adequar as, a, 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 a educação às realidades demográficas regionais, bem como nos custos de produção e no equilíbrio fiscal do país. Quatro, preparar os jovens e adaptar os adultos para o mercado de trabalho. Por quê? Porque nós precisaremos dos adultos. É, mais e mais intensamente no mercado de trabalho, por quê? Porque nós já temos escassez de pessoas no mercado de trabalho no Brasil hoje. E, quinto, permitir que o país possa aproveitar mais e melhor os benefícios da, da, da globalização. Eu estou terminando. Como é que entra é, o PNE? Como já foi falado aqui, considerando as... É, eu, eu, eu fiz algumas simulações, só, só para vocês terem uma ideia de números é, e de como que o PNE pode ou não ser útil dentro dessa perspectiva. Eu peguei, eu, eu peguei simulações conservadoras de crescimento do PIB e do crescimento demográfico IBGE, ah, ah, e considerando os 10% do PIB para a educação, o, que, que, as, o que, que as simulações me dizem? Que haverá um aumento dos recursos de cerca de 20% a 25% do PIB per capita por aluno, hoje, para alguma coisa entre 45% a 50% do PIB per capita por aluno em 2020. Ou seja, por conta da demografia que a gente não pode esquecer e por conta do PNE ter obtido os 10%, haverá um salto muito grande de recursos disponíveis por aluno. O nosso maior desafio, portanto, é certamente não é mais recursos, é como utilizar de uma forma eficiente, inteligente, dentro dos constrangimentos que nós temos de acelerar esse processo, esses recursos, que na verdade não são poucos. Esse é, do meu ponto de vista, o, o maior desafio que nós temos. O que o PNE pode fazer? Eu acho que, considerando a quantidade de recursos disponíveis por aluno, eu acho que pode fazer muito. Né? Eu acho que é, o sistema tem que otimizar é preciso otimizar o sistema educacional, as realidades demográficas regionais e nacionais. O PNE deveria fazer isso. É preciso priorizar e reduzir a, a, a redução da disparidade da educação em nível regional, social e funcional por conta da produtividade sistêmica e não apenas individual é preciso priorizar a pré-escola, a educação básica, a educação profissional e o treinamento contínuo dos adultos, como já foi lembrado pelo Rafael aqui antes é preciso aumentar a atratividade é, dos cursos de formação profissional para os jovens é, já que nem sempre eles são atrativos o suficiente e deixam que os alunos escapem é preciso melhorar as condições para que as escolas possam entregar melhores resultados. Toda essa questão de salários, tecnologia, etc., etc., que, que foi é, o que foram bastante discutidas na parte da manhã. Capacitar as crianças e jovens para participarem é, da era do conhecimento. Encorajar o desenvolvimento de políticas de capacitação em nível de empresa. Eu acho que o desafio não deveria ser um desafio apenas do setor público e de organizações é, que trabalham com o setor público, mas é preciso trazer essa questão para nível de empresa, em especial por causa das rápidas transformações tecnológicas e das demandas específicas requeridas pela empresa. É preciso desenvolver políticas de compartilhamento de conhecimento entre as empresas, e eu acredito que o Estado, que o governo, através do PNEP, também pode fazer isso, isso é importante por causa dos riscos envolvidos por, pelo lado da empresa em dar treinamento e desenvolver tecnologias de treinamento, e é preciso priorizar a melhoria do capital humano no setor de serviços. Última palavra. E por quê? Porque o setor de serviços tem 70% do PIB, 73% da mão de obra, 83 pessoas de cada 100 que entram no mercado de trabalho entra pelo setor de serviços, mas é o setor de mais baixa produtividade do país. E como esse setor é tão grande, ele é determinante para a produtividade sistêmica e para a produtividade de todos os setores que consomem serviços. Obrigado. Obrigado, professor Jorge Arbache. Convido agora Alessio Trindade de Barros, secretário de Educação Profissional e Tecnológica do Ministério da Educação e professor do Instituto Federal da Paraíba. Bom, é, bom dia. Bom dia a todos. O professor Jorge Arbaixo falou que era difícil fazer a, a fala, porque muitos já tinham falado, então a minha é, fica mais né, difícil ainda. Mas queria é, comentar é, como é difícil, né, e, ao mesmo tempo, desafiador, trabalhar com a educação profissional. É, porque a formação profissional, a educação profissional, ela tem interação, com todos os níveis, né, por tudo que a gente falou aqui, é, com todos os níveis e modalidades é, da educação. Então, ela carrega com ela toda a dificuldade né, é, da identidade do ensino médio do país, toda a dificuldade com relação à formação de jovens e adultos para o país, é, toda a dificuldade né, quando trabalha com os cursos superiores de tecnologia. Com relação a esse é, perfil menos bacharelesco, mais aplicado, mais voltado para as competências da formação superior do país. E carregando com ela todas essas dificuldades, ela ainda tem um, tem um desafio né, de estar num país é, onde o, a sua construção histórica é, vem associada com um processo de desvalorização né, frente às outras modalidades de educação. Por isso, é desafiador atuar na educação profissional nesse país. Por outro lado, acho que a palestra o professor Jorge mostra isso muito claramente: né, nós vemos a importância e a necessidade da valorização da educação profissional do país né, para que a gente possa né, atacar de frente né, os desafios da competitividade, né, tanto no que diz respeito à formação e à capacitação das pessoas. Como no que diz respeito também né, a essa formação aliada né, com o conhecimento e a capacidade de fazer inovação, ou seja, com a, a, a integração com as políticas de inovação no país. Porque pela formação dos profissionais e pela capacidade né, de adensamento tecnológico na empresa é que a gente vai estar atacando é, diretamente a, a questão da produtividade. E pode ser por é, ter andado à margem, né, por muito tempo, né, que nos últimos anos a gente conseguiu alguns avanços de gestão é, na educação profissional. Digamos assim que foi nos permitido, né, pela cultura instalada, usar um pouco mais. Então, hoje a gente tem é, um sistema de informações da educação profissional, né, onde neles estão cadastrados todas as escolas. De educação profissional atuantes no país, tanto as redes é, do Sistema S, como as redes federais, como as redes estaduais, como a rede das escolas privadas no país. Nós temos também cadastrados nesse sistema é, os alunos de curso técnico, os alunos de curso técnico matriculados, né, e desde que foi implantado o sistema, né, que concluíram cursos é, na educação profissional no mesmo país. Nesse nosso país, identificado é, unicamente, inclusive, por CPF. É, além disso, é, os alunos de cursos mais curtos, de formação inicial e continuada é, do Sistema S, do Sistema Federal, né, do Sistema S e da Rede Federal. Isso foi um grande avanço que a gente conseguiu fazer na educação profissional. Isso que permitiu né, que, a partir desse avanço, é, nós conseguíssemos implementar um programa. Como o Pronatec. Também, no sentido de valorização da formação profissional, nós fizemos três instrumentos muito, muito importantes é, do ponto de vista de serem é, organizadores nacionais das ofertas de educação. Então, nós temos os cursos técnicos lastreados num catálogo nacional de cursos técnicos, nós temos os cursos superiores de tecnologias. Lastreados no catálogo nacional de curso superior de tecnologia, e nós temos os cursos mais curtos de formação inicial e continuada, lastreados no guia eh, de cursos FIC. Isso, além de permitir a organização da educação profissional no país, permite a sua valorização, porque antes, eh, um técnico em mecânica, eh, de usinagem, que se formava em determinado município em um, no nosso país, se ele mudasse para outra região do país que não adotasse aquela mesma nomenclatura, ele não tinha a valorização né, e o reconhecimento do seu currículo. Então, esses instrumentos do sistema informatizado, é, dos guias e dos catálogos que organizam as ofertas e da, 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 do surgimento, permitiu o surgimento de uma política é, que contemplasse todas as redes né, e todos os ofertantes é, no país né, que foi o Pronatec que ocorreu desde 2011 até agora que o ministro falou né, é, aqui que é, de ontem para hoje nós conseguimos bater a meta é, que estava planejada de 8 milhões de matrícula no âmbito é, desse programa então todo esse esforço é, de convergência para organizar uma oferta formativa que é complexa, que é complexa, porque além disso ela tem aderência com todos os setores falados aqui, que têm realidades diferentes, né, tem realidades diferentes de característica de formação, de maior aderência de inovação, de ser de serviço, de ser industrial. Então você tem uma aderência complexa, né, então uma dificuldade é, de organizar esse sistema. Então é desse programa é, que a gente vai falar um pouco aqui. Bom, o Plano Nacional da Educação é, ele tem esse conjunto de metas e ele avança na educação profissional porque nós temos duas metas diretamente relacionadas à educação profissional, que são as metas 10 e a meta 11, é, lá em cima. Na meta 10, né, nós temos a meta de oferecer, no mínimo, 25% das matrículas de educação de jovens e adultos, que foi falado aqui da sua importância pela mudança do perfil da população brasileira, né, pelo, pelo grau de necessidade de formação profissional dos mais adultos, nos ensino fundamental e médio, na forma integrada à educação profissional, assim está escrito no PNE. E esse constitui-se na educação profissional um dos grandes desafios, um dos grandes desafios, porque nós estamos muito atrás né, é, na oferta de educação profissional é, para jovens e adultos no país. É, Aqui um dado de 2009, que mostra a distribuição da população econômica ativa por escolaridade. Então, a gente observa essa diversidade da população econômica ativa, a qual diretamente está relacionada à educação profissional no país. Então, a gente vê, por exemplo, na faixa de 50 anos ou mais, uma presença muito forte de pessoas na idade econômica ativa com é, ensino fundamental incompleto. Então essas pessoas têm direito à profissionalização. Essas pessoas têm direito a uma melhor é, formação profissional. Então o EJA é, aliado à educação profissional né, ataca é, diretamente esse aspecto. Então é, é preciso né, que a educação profissional ela seja flexível né, e diversa. É, ao ponto de atingir toda essa diversidade de formação de pessoas, de pessoas, né, e também toda essa diversidade é, de demanda né, de formação que tem é, é, aderência que é qualificada, né, para inserção profissional, porque não adianta também fazer educação profissional atingindo essa demanda de pessoas e, e essa demanda não está Relacionada né, às necessidades do setor produtivo brasileiro. Porque aí não vai haver inserção profissional. Né, porque aí nós não vamos estar contribuindo né, para é, a competitividade do setor empresarial. Então, a gente tem é, 45,8 milhões de pessoas com 18 anos ou mais que não frequentam a escola e não têm o ensino fundamental completo. Por isso que a gente conversa tanto sobre o Pronatec Eja. Né, não quer é, nós temos. É, no EJA, né, 3,7 milhões e mil pessoas, mais ou menos, mat é, com matrículas em 2013, é, sendo que 65% no ensino fundamental e 34% no ensino médio. A integração da educação básica na modalidade EJA-educação profissional pode ser é, realizada de acordo com a nossa legislação, nos ensinos fundamental e médio, é a seguinte, seguinte forma: nós podemos ter um curso técnico integrado ao ensino médio, mas nós podemos ter um curso técnico concomitante. Ele faz o EJA, está é, é, dentro daqueles, acho que você falou, 80% né, da evasão, ele faz o EJA né, é, na, na, na escola propedêutica, né, mas no, no contraturno ou em algum outro horário com flexibilidade. Né, com flexibilidade ele pode fazer um curso técnico com comitante. Aí pode ser numa escola do Senac, pode ser numa, numa escola estadual, pode ser numa escola do Senai, por exemplo. É, nós podemos ter o curso de qualificação, o curso mais curto, né, que, o, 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 que, estão no, que, que estão regulados no guia de cursos FIC do Pronatec, é, que eles podem ser feitos integrado ao ensino fundamental, né, para aquele contingente de pessoas que têm o um ensino fundamental incompleto, por exemplo. É, ou podem ser feitos integrados ao ensino médio ou podem ser feitos concomitante ao ensino médio tem um exemplo aqui eu acho com o Paula Souza com o governo de São Paulo onde ele trabalha muito o FIC concomitante é, ao acho que é o último ciclo do ensino fundamental né se não me engano né que ele faz um EJA concomitante aqui no estado de São Paulo então quando a gente discute o ensino médio no país é muito importante que isso esteja no PNE e é muito importante que isso seja é, discutido no âmbito do ensino médio. Quando a gente discute o ensino fundamental, o ensino médio no país, nós não podemos deixar né, de discutir é, a educação profissional. A evolução de matrículas em curso técnico desde 2007 é, tem aumentado é, fruto da, da, dessa necessidade do país de aumentar as suas ofertas e nós temos a meta 11 que é a meta de triplicar as matrículas de educação profissional técnica de nível médio assegurando a qualidade de oferta e pelo menos 50% da expansão no segmento público esses dados aqui são os dados do portal é, do portal do, do PNE do Ministério da Educação que é a SASE por meio do secretário Binho é, coordena a sua a sua implantação é, e também a medição né, dos dados e da meta com relação ao aumento da oferta, é, a expansão no segmento público. Bom, acho que está presente no PNE a educação profissional de forma é, tão tão objetiva é um grande ganho. E é, o interessante, né, é que essas metas elas hoje já, se nós fôssemos falar assim, nós vamos agora montar um programa né, para atuar é, na, em perseguir e de fato efetivar né, essas metas. Então, é, a, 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 a grande satisfação nossa né, é que a gente já conseguiu pôr de pé no Brasil em escala, né, aliado a, a essa questão do controle das ofertas né, por meio de um sistema informatizado né, que permitiu, por exemplo, que o MEC lance, como está aberto agora, uma um, oferta de vagas nas escolas privadas por meio desse sistema né, e que permite que a gente controle né, e faça depois o trato da questão, inclusive financeira, né, é, da compra das vagas. Então, nós estamos lastreado num sistema é, informatizado de controle. Por outro lado, nós estamos lastreado em referências de oferta. Né? As escolas não podem fazer qualquer oferta. Elas fazem aquelas ofertas que já estão padronizadas é, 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 nos catálogos. É, e, e aí nós temos um conjunto de iniciativas que já estão em alguns anos, alguns anos é, em andamento no país e que foram integradas, a maioria delas, no Pronatec. Né, a partir de 2011, que é a expansão da rede federal, que é o Brasil profissionalizado, que trata do financiamento de construção e equipar, né, em termos de laboratórios, escolas estaduais, para que elas façam a sua expansão é, da sua rede de educação profissional, é o acordo de gratuidade do sistema S, né, que para a, a ampliação da aplicação dos recursos é, com relação à contribuição compulsória é a educação técnica à distância e o bolsa formação que foi a maior inovação é, do, do Pronatec que consiste né, em dar uma flexibilidade né, para que as escolas existentes que sejam públicas ou privadas ela consiga fazer oferta na sua capacidade ociosa ela consiga utilizar essa capacidade ociosa ou ela consiga fazer uma extensão né, uma oferta também é, em outra localidade, ou seja, conduzindo também a sua ampliação. Então, por exemplo, as universidades é, bem avaliadas no sistema federal, né, que ofertam, por exemplo, uma engenharia à noite e que tem a ociosidade de laboratórios e professores à tarde, ela pode, né, é, por meio do Bolsa Formação, é, ofertar cursos técnicos à tarde, né, fazendo com que a gente atinja mais rápido. Não é? essas metas não é? e, e, e essa demanda da sociedade é, para é, formação de técnicos no país, muito que foi colocado aqui de forma muito clara na apresentação do luques aqui, não é? Condados, inclusive de pesquisas consolidadas da CNI. É. Esses, esses dados aqui, eles são dados de, de algumas semanas atrás, não é? então a gente tem em verde aí a meta é, técnica né, é, que nós tínhamos, que, que atingimos, né, é, e a nossa meta arredondada de 8 milhões de matrículas que nós atingimos né, ontem. É, e as, as metas para cursos técnicos e cursos FIC, nós estamos hoje, como disse o Luquezzi, com 30% né, da oferta, eu vou andar rápido aqui agora, é, em cursos é, técnicos. Bom... Vou passar rápido aqui. Aqui é, é, a gente vai descrevendo todos os programas, né? então o programa Bolsa Formação. É, agora eu queria, eu vou gastar um tempinho muito rápido aqui, que essa é uma parte muito interessante também é, do Bolsa Formação no Pronatec, porque ele permitiu, e aí eu vou citar rapidamente, né? É, como que funciona o Pronatec? As escolas ofertantes demonstram por meio do sistema informatizado a sua capacidade de oferta, né? ou novas ofertas, ou o que está na prateleira, é, e é, ministérios ou secretarias da de educação demandante, dentro das suas políticas, né? eles qualificam essa oferta. Eles dizem qual a oferta que deve ter em qual lugar. Eles podem rejeitar ofertas, né? E é, eles podem encaminhar alunos na ponta. Então isso fortaleceu muitos Craes, né, aqueles centros de assistência social do MDS, que eles passaram a fazer a sua política de inclusão produtiva, encaminhando alunos que nunca tinham entrado em escolas, é, muitas vezes, de qualidade, de educação profissional, para fazer o seu primeiro curso é, de educação profissional no país. Então é, é, para exemplificar essa inovação do ponto de vista da gestão, o Ministério do Desenvolvimento da Indústria e Comércio, o MDIC, ele tem trabalhado no RH das empresas e tem é, identificado é, é, por, por território, né, por municípios, localidades em que se formar tal, tal perfil, né, é, aquela demanda é qualificada, haverá contratação. Haverá contratação. Então, a gente tem na pactuação um conjunto de demandas qualificadas. Do outro lado, a gente tem o Ministério do Desenvolvimento Social, com a política do Brasil Sem Miséria e, e dentro dela, a inclusão produtiva, que quer formar pessoas para que elas sejam empregadas. Então, a gente interliga não é, é, essas duas demandas, de modo que a gente consegue mais sucesso não é, é, no que diz respeito a estar é, utilizando. A, que foi uma grande inovação do Pronatec também utilizando as redes de escolas técnicas regulares do país que tem o seu histórico, né, é, experiência e reconhecimento social de trabalho no país, né, e aliar a política pública, né, dos ministérios que dialogam com os vários setores para qualificar é, a oferta é, dos cursos de educação profissional no âmbito do Pronatec, que é aí o Ministério da Educação né, remunera né, esses cursos. Então, a gente tem é, uma presença marcante e muito forte do Sistema S, com mais de 70% né, da oferta é, no âmbito de todo o, o Pronatec. O Brasil próximo. vou passar, que já passou meu tempo aqui, o ETEC o Brasil. O acordo de gratuidade foi um grande avanço. Né, é, a gratuidade só aumentou é, dentro da meta estabelecida né, há uns anos atrás e as expansão as expansões das unidades e a gente está é, é, fazendo questão de colocar aqui né, no caso do Senai é, e o Senar já está com processo em diálogo com o BNDES também para financiar a sua expansão mas no caso do Senai é muito importante essa aderência é, da rede de educação profissional a temática da inovação. Porque é, a inovação, lá na ponta, o Lucas falou: é, 18% são técnicos, né, 20 e poucos por cento. É, então, se, se esses. É, que não são engenheiros, né? eles tiverem a visão e a formação da inovação, e essas pessoas são formadas em escolas de educação profissional, porque a gente sabe que grande parte da inovação são pequenas inovações que são feitas no chão de fábrica. Né? E é, muitas dessas inovações passam e se perdem aquela gambiarra naquela máquina que resolveu o problema. Né? Então, a rede de educação profissional está aderente à política de inovação e passar a tratar essas questões de inovação, né, trazendo é, dos seus institutos cenários de inovação e dos institutos cenário de tecnologia, para a escola que está ali do lado, né, para que o técnico, para que a pessoa que está no curso de FIC vivencie si isso daí, vai é, é, desfazer uma coisa que tem no Brasil, se não tiver isso, que nós vamos fazer no nível universitário, e no alto nível da engenharia, uma política de inovação para inserir na empresa, e nós vamos continuamente estar contratando 70% das pessoas com outro perfil, que veem a inovação no chão de fábrica e que não vão estar vendo a inovação. Né? Então, essa é uma ação muito importante é, do Senai. A Embrapim, inclusive, já credenciou o Instituto Senai de Inovação, agora um novo, no edital que está no site São Leopoldo, no né, CASI. E a expansão das escolas federais é, em todo o país. Aí os números da rede federal, aqui em média, é, 67% do público atendido no Pronatec está na faixa de 15 a 29 anos, e outros dados aí. É, eu já falei sobre o Brasil sem miséria e o, o Brasil Maior, eu exemplifiquei essa articulação dos dois ministérios no âmbito do Bolsa Formação para qualificar a pactuação. E né, qualificar os cursos, o portal Mais Emprego, porque toda essa base que eu falei do SISTEC aqui, da educação profissional, nós estamos trabalhando com o Ministério do Trabalho para migrar para o portal Mais Emprego e para que haja uma intermediação, uma auto-intermediação, uma intermediação eletrônica, para que a gente aumente né, é, é, sistemicamente né, a relação entre educação profissional é, e trabalho e emprego e os desafios aproximar a educação profissional e tecnológica do pequeno e médio empresário, favorecer a progressão de estudos, o itinerário formativo na educação profissional e estruturar nacionalmente os currículos do curso de educação profissional e tecnológica, porque quando eu faço um itinerário formativo, que uma pessoa faz um curso no Senac é, de informática e depois vai fazer um no Senai de informática, então se Vai haver aproveitamento, se não vai haver perda né, de um esforço, eu não vou repetir no Senai, então eu tenho que aproximar, né, eu tenho que ter uma estratégia sistêmica de aproximar esses currículos para que as redes possam dialogar em termos de currículos e a gente possa avançar mais nos itinerários formativos aí no país. Então, as trajetórias de formação, que são os itinerários formativos, um exemplo, as informações, muito obrigado, desculpe aí pelo atraso. Obrigado, Alessio Trindade de Barros. Eu convido de volta ao palco Rafael Luquezzi, diretor geral do Senai, e o Jorge Arbache, professor da Faculdade de Economia da UnB, para a gente iniciar então o debate. Lembrando que a plateia pode encaminhar questões por escrito. Vamos começar então. Perguntar para o professor Jorge Abachi. Uma pergunta aqui. Inovação e empreendedorismo foram apontados pelo Fórum Econômico Mundial como motores principais do progresso social e econômico das nações. Como incluir esses temas nos currículos escolares regulares? Qual a importância é, que o atual governo está dando para eles? Pergunta do César, do Edge Markets. Bom, é, César, é, não tem como discordar de você que quando a gente olha para um século em que, em que conhecimento é, é determinante para o crescimento econômico e para o sucesso individual das pessoas e em que cada vez mais o desempenho das das suas empresas é, é, ajudam a explicar a taxa e a dinâmica do crescimento econômico, inclusive de países que é, é, como a China, então empreendedorismo, inovação se tornam absolutamente determinantes. O que fez a China? A China hoje está fazendo um grande upgrade tecnológico. Ela está deixando de ser um país produtor de coisas em massa, em grande escala, para se tornar um grande produtor de, de bens e serviços de alto valor adicionado. Eles estão agora, eles estão investindo fora para produzir tênis e outras coisas baratas em países é, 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 da África e países que estão sem seu entorno. Ou seja, é sim. Eu, eu, eu estou absolutamente é, em concordância com você. Eu acho que nós, no Brasil, ainda não descobrimos a forma adequada de se incluir inovação e empreendedorismo nos currículos. Eu acho que esse é um desafio. É, talvez, em parte, talvez o secretário e o, e o diretor Rafael possam é, é, informar melhor sobre essa questão, mas, como nós estamos ainda discutindo questões ainda eu diria básicas acerca do currículo e acerca de uma estruturação efetiva do, do, do sistema educacional no Brasil é, esses dois aspectos talvez ainda não tenham sido colocados à mesa embora eles certamente já estejam atrasados secretário do Marcos Vani que está aqui na plateia falaram os palestrantes sobre transição demográfica mais de cinco vezes talvez tenha falado até mais então afinal eu entendi dois pontos a culpa é do povo que não estudou não poupou não produz como o americano eu gostaria que o senhor voltasse à questão demográfica o Brasil perdeu realmente o bônus demográfico o que precisa ser feito agora voltar a essa questão só para Explicar melhor como funciona, o que, que o Brasil está perdendo com essa mudança da, do perfil demográfico? Bom, eu, eu acho que o Brasil, ele, a dificuldade da mudança do perfil demográfico é que nós vamos ter é, é, menos jovens e mais adultos. Então, os jovens vão ter que trabalhar com mais é, produtividade, competitividade né, para sustentar o sistema. De benefício social para aqueles que saem da, da população economicamente ativa. Agora, a culpa, a culpa não, não é do povo, a culpa é da construção histórica do nosso país, porque o nosso despertar para a educação, inclusive comparativo com outros países de referência, é um despertar tardio. A gente tardiamente começou a tratar as questões da educação no país, né? O ministro falou é, que demorou muito tempo para a gente acertar é, os pontos da gestão, né? Ter métrica para medir qualidade, né? Então agora a gente está é, procurando avançar é, nos currículos, né? Então a gente tem é, que focar, né? É, que é, melhorar a gestão das nossas escolas, né? de melhorar a formação dos nossos professores, né? E de valorizar é, todos né, a educação no país para que a gente realmente consiga dar o um passo à frente. O, o mesmo a mesma pessoa pergunta aqui o seguinte, eu acho que eu vou encaminhar para o que é a questão da forma, falta de mão de obra. Ele diz o seguinte: entrevistei 12 estagiários de administração para uma vaga de gestão da qualidade. Conclusão: fechei a vaga, pois nenhum candidato tinha qualificações mínimas, que era leitura e matemática. É, ele Aí ele per, termina perguntando como incentivar a sociedade a demandar e exigir qualidade na educação, sendo que os pais de alunos de escola pública dão nota 85 para a mesma. Né? É, Luquesi aproveitando essa questão, como é que está a questão da falta de mão de obra para as indústrias? Continua sendo um problema gravíssimo. O, as medidas que o governo tem tomado, o Pronatec e outras e outras iniciativas ajudam a resolver essa questão? A pergunta já, de, de alguma forma, já responde à questão. Nós temos bom, problemas a, com relação a, a formar melhor no Brasil. Então, quando na universidade você tem um grande contingente de analfabetos funcionais, seria algo impensável e é uma realidade. Eu comecei a dar aula numa universidade com 22 anos, então há pouco tempo atrás. Então, eu tenho constatado nesses últimos anos que é, os alunos têm enorme dificuldade de se expressar. Ah, e estamos no ensino superior. E isso acontece nos níveis iniciais de forma muito significativa. Então, nós temos problemas de, de qualidade educacional. Agora, o importante que nós temos que enxergar é o seguinte: o ciclo econômico vai sempre flutuar. Ah, e é claro que a imprensa aqui está preocupada em comunicação. A comunicação tem aquela ideia-força. Então, a, cria a imagem apagão é da mão de obra. É uma imagem. Toda vez que a economia brasileira crescer de maneira sustentável, um conjunto de anos seguidos, com o sistema educacional que nós temos, a gente vai ter dificuldade. Ah, a transformação que nós estamos fazendo, ela está sendo lenta, talvez até mais lenta do que a necessidade que o país precisa, mas é assim que funciona. Ainda mais com a institucionalidade brasileira, que é lenta, a nossa democracia de coalizão, que faz as instituições andarem ainda mais lentamente. Mas a questão-chave que nós temos que entender é o seguinte: se nós queremos construir a sociedade do futuro, baseada em educação, nós temos que depois da universalização avançar muito em qualidade e corrigir a matriz educacional com muita educação técnica de nível médio, muita educação profissionalizante com itinerário formativo e melhorar a matriz de ensino superior. hoje no Brasil só cinco de cada cem graduados são engenheiros. o Brasil do, do G20 é disparado, o pior índice que nós temos de engenheiro per capita. São dois de cada 10 mil indivíduos da população. É muito menos, na China, é 36 de cada 100 vão estar em engenharias e ciências duras. Então, no Brasil, nós temos um número muito pequeno, porque o nosso modelo educacional é da Universidade Humanista Francesa. Nós não temos a tradição germânica, saxônica, de uma universidade muito mais vinculado dialogando com o empreendedorismo a nossa respondendo até uma questão que a Barbosa respondeu o nosso sistema educacional não está preocupado nem com empreendedorismo nem com inovação aliás nós temos deficiências muito maiores como ele respondeu então o que nós temos que ter claro é que as transformações educacionais são geracionais e nós estamos arrumando em cima dessas três questões essas questões chaves precisamos resolver o problema de gestão na escola, da matriz educacional com a educação profissionalizante, e precisamos melhorar a qualidade. São essas três agendas, o ciclo econômico vai sempre flutuar, agora está andando na estagnação, mas daqui a pouco vai subir, vai crescer, e aí não é a matéria do momento, não é a cabeça de página do momento, a educação tem que ter uma continuidade estratégica, e é essa é a opção que a sociedade precisa fazer. Pergunta para o professor Jorge Abaixo. O problema principal da educação no Brasil não é exatamente o mesmo que temos na saúde. Isso é quatro atores com o mesmo papel: é, o federal, o estadual, o municipal. É, a gestão. Ele fala aqui da gestão, a falta de gestão de uma decisão única, de um, de um. Uma coordenação, talvez. Não é? Eu não sei se eu entendi, é, mas é, a pergunta talvez é, faz alusão à divisão é, a, dos deveres entre o é, governo central, estados e municípios e o setor privado. É, certamente que, esse, que, que essa descentralização será tanto mais eficaz e eficiente quanto melhor preparados estiverem. É, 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 os oficiais, os governos, os profissionais que estão em cada, uma desse, em cada um desses níveis de governo, que não necessariamente nem sempre é o caso no Brasil, como nós muito bem sabemos. É, não necessariamente as secretarias de educação municipais estão preparadas para os desafios, bem como as secretarias de saúde, e daí vai. E é, quando nós aliamos isso à questão da descentralização curricular e outras, toda a equação se torna ainda mais difícil. Estou eu, fazendo dois comentários aqui, quando nós vemos que, voltando à questão demográfica, que eu gostaria de enfatizar, que tanto a questão de saúde como educacional variam muito de estado para estado, e mesmo de município para município, logo, as prioridades nesses, nesses lugares são também muito, muito distintos. Veja, por exemplo, o caso de uma cidade do interior do Rio Grande do Sul, que tem uma, uma população bem mais idosa e, portanto, tem questões de saúde crônicas, câncer, infarto, AVC, etc. Muito, com uma incidência muito mais elevada do que no estado com uma população muito mais jovem. É claro que as secretarias de educação têm necessidades diferentes, que os recursos são diferentes, as realidades são totalmente distintas. Mas nós normalmente no Brasil colocamos uma camisa de força, inclusive por incentivo federal através dos programas que são desenvolvidos, de cima para baixo que não e nem sempre é, atendem a, essa, a essas distintas realidades, ou seja, a gente tem problema de timing, temos problemas de realidades distintas que fazem com que, ao final das contas, o que já é difícil, que é o próprio processo de, de descentralização e de certa forma fraqueza institucional, se torna ainda mais complexos quando, quando as demandas dessas regiões e desses níveis são também tão distintos. Pergunta para o secretário Alessio, sendo um dos mais importantes programas do MEC, o Pronatec, é, vem apresentando índices de razoável de evasão, cerca de 13%. Como o MEC pretende lidar com essa situação? João Guilherme Fontão. Bom, é, primeiro que, na educação profissional, essa é, questão da evasão, do abandono, é um longo debate. É, quando a economia está aquecida, e o... o o desempregado, por exemplo, ele não, não tem canal, não tem relação com o mundo do trabalho, ele entra numa escola de educação profissional, é, pela própria relação que a escola tem, ele passa a ter. Né? Ele passa a ter relação. E muitas vezes ele é, abandona aquele curso para assumir um posto de trabalho. Né? Então isso é uma grande dissonância na educação profissional. Né? É, da mesma forma. É, quando é um curso técnico subsequente, por exemplo, esses que as pessoas já têm o ensino médio, e é, a pessoa tem por, pelo ProUni, pelo Sisu, ou, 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 ou pelo Fies, é, a oportunidade, a escolha de fazer um curso superior, né? ela faz um abandono daquele curso para outro curso, mas ela não fez um abandono da escola. né? Então, é, Agora, o Pronatec... Ele tem é, um componente muito interessante é, frente às outras políticas de educação profissional no país, é, principalmente quando a gente fala de qualificação. Ele se baseou, é, isso foi uma, uma, uma decisão muito forte lá no início do Pronatec, ele se baseou nas escolas técnicas regulares. Não é? Então, houve a, aquela decisão forte. Não é? O Pronatec vai funcionar com o Senai, com o SENAC. Nos institutos federais, com as escolas estaduais né, e depois no SISUTEC, com as escolas privadas regulares no sistema estadual. Então, isso faz com que esses conceitos é, é, de abandono, de evasão, sejam os conceitos né, e os padrões das escolas técnicas de referência né, em educação profissional no país. Não é uma escola nova que foi criada. Então, isso está dentro do âmbito é, de toda a educação profissional agora nós estamos trabalhando nesse exemplo que eu falei é um exemplo de sucesso porque o que muitas vezes segura um aluno num curso de educação profissional é a perspectiva dele de inserção profissional vai até o fim que você se emprega né então essa articulação com uma demanda qualificada de curso que dá inserção profissional é essa é uma da ação que a gente está fazendo nós estamos qualificando as pactuações, né, para aumentar, né, a perspectiva é, do aluno durante o curso da sua inserção profissional, exatamente para que ele fale, opa, apareceu um posto de trabalho aqui, mas eu não vou não, né, eu vou esperar esse outro aqui que é muito melhor quando eu terminar esse curso daqui, né, então esse ponto é muito importante. O outro ponto importante são os itinerários formativos, são os itinerários formativos. Então, é da forma que eu modularizo a educação profissional e dou flexibilidade e dou flexibilidade. Se o meu curso não fosse modularizado e não tivesse flexibilidade e fosse um curso de dois anos, por exemplo, e o aluno abandonasse é, no primeiro semestre, ele iria iniciar e iria iniciar tudo lá. Agora não, né é, organizando o sistema como a gente vai organizar por itinerário formativo, você tem a flexibilidade até de sair da escola e atender uma demanda específica que o adulto tem, né, por isso a flexibilidade é um ponto importante, tanto no EJA como na educação profissional, e ele pode retornar à escola de forma organizada sem perder informação, podendo ser até outra escola, quando nós estruturarmos os currículos nacionalmente para algumas áreas. Né. Então, essas ações né, é, são ações, é, a flexibilidade a integração com as demandas do setor produtivo, né, são as ações mais importantes para que a gente diminua o abandono e a evasão na, nos cursos de educação profissional. Pergunta para o Luquezzi. Por que o Senai e outras escolas do seu, seu nível não formam maciçamente pedreiros, encanadores, mecânicos, marceneiros, preparador de rádio, TV, celulares? Já tentou contratar um desses profissionais? Viu a dificuldade e o custo? Nós formamos maciçamente ah, nessas ocupações. Ah, são os cursos. Que, veja só, ah, o Senai atua por demanda. Ah, existe uma coisa bem interessante, que o, o Pronatec é um exemplo, de uma mudança de comportamento nos 72 anos do Senai. Ah, o Senai não tinha nenhum diálogo com a agenda de políticas públicas. Ao contrário. Ah, quando eu cheguei lá, a, a, a reação era, não, se o que quer fazer isso, a gente vai fazer aquilo, para marcar que a gente é independente. Bom, a gente pode dialogar. O objetivo de política pública, todo objetivo, em qualquer governo, política pública, ela é universal e ofertada. A cabeça do Alessio é tudo universal e ofertada. Porque assim que é a agenda de política pública, Eu já fui gestor público e esse é o conceito. Ah, o serviço social, no caso da indústria, ele tem um outro ethos. Ele é gerido e administrado pela indústria, então ele é antenado com as necessidades da indústria. Então ele não é universal. Ele atua por demanda. Qual é a necessidade da indústria? Eu vou atender a essa necessidade. E ele não é ofertado. Porque eu vou atuar pela demanda e setorialmente. Ah, então, essa é a nossa diferença. A partir dessa lógica que é distinta, nós podemos dialogar? Podemos. O Pronatec é um exemplo extremamente bem sucedido: 40% das vagas do Pronatec são feitas pelo Senai. Não existe nenhuma ingerência. É uma relação pactuada. É uma agenda importante para o Brasil fundamental. Aumenta a competitividade da indústria brasileira? Aumenta. Estou fazendo minha tarefa de Senai. É algo importante para ganho de competitividade da indústria brasileira. Você melhora o estoque de capital humano. Isso é importante para a cidadania. É a agenda dele, universal. E atende à nossa agenda. Então, você pode estabelecer relações distintas. Nós atuamos pela necessidade que existe no setor produtivo. Fizemos o um mapa do emprego industrial, exatamente porque... Nós saltamos de 2 milhões de matrículas ano para 4 milhões de matrículas ano. O SENAI tem 800 escolas em 2.600 municípios brasileiros. Nós temos alunos matriculados no SENAI. Porque tem escola que tem mais de uma, tem uma área de influência maior, até porque nós trabalhamos com muitas unidades móveis. E nós temos Várias empresas no Brasil que, desde a sua criação, têm dentro delas uma escola do SENAI. A Volkswagen, aqui em São Bernardo, tem a escola do SENAI desde a sua fundação. Se nós formos em Jaguará do Sul, a VEG, maior empresa de motores elétricos do mundo, tem uma escola do SENAI desde a sua criação. Há centenas de outros exemplos no Brasil. Não existe um empreendimento industrial no Brasil que foi inaugurado nesses 70 anos, que, na partida, o SENAI não treinou e capacitou toda a força de trabalho. Como nós dobramos num período curto, em quatro anos, Pronatec foi uma força propulsora importante disso. O que, é que a gente vai abrir e aonde? Não podia ser no achismo, ah, por mais que os dirigentes tenham mais ou menos uma percepção dos vetores de expansão da indústria de cada região. Mas nós fizemos o um mapa do emprego industrial por município, porque a educação profissional é isso. A minha filha aprendeu matemática, muito diferente do que eu aprendi três décadas antes. Agora, a educação profissional, se eu formar um operador petroquímico, como nós formamos há 30 anos atrás, esquece. Seria um freio de mão para a indústria. Eu tenho 28 observatórios nos 28 setores da indústria, participam especialistas, trabalhadores, uh, instrutores do SENAI, uh, que dão em empresários... Que dão exatamente a trajetória das rotas tecnológicas. Formação profissional é isso. Eu tenho que formar alguém que vai chegar na empresa sabendo operar a máquina e tem que formar no município. Não adianta eu formar o soldador na Grande Porto Alegre se ele vai ter que trabalhar no estaleiro na Grande Recife, porque ele não vai se deslocar por um salário de R$ reais 4 mil quilômetros. Então, nós temos essa inteligência para exatamente pilotar esse sistema, nesse edifício diferente que é a educação profissional. Existe no sistema educacional dois edifícios completamente distintos. Um que eu passei e quase todo mundo nessa sala que a gente estuda 16 ou 17 anos para ter um ofício. Esse é o sistema educacional academicista. O outro, que muito pouca gente conhece no Brasil, que desde o seu primeiro andar dialoga com o mundo do trabalho é o edifício da educação profissional. Desde um curso de formação inicial até um doutorado profissional, eles têm toda uma relação de interação com o mundo do trabalho e no seu cotidiano, no seu planejamento, no seu conteúdo curricular, tá a expressão da fronteira tecnológica daquilo que acontece na indústria. Para todas as atividades, nós acompanhamos a necessidade do mercado. É claro, quando a indústria cresce rápido demais, nós tivemos um movimento altamente afirmativo no Brasil, um, uma enorme expansão das atividades econômicas baseada no consumo doméstico. Isso puxou muito a indústria da construção civil, isso puxou muito, desde o consumo de salários, ou seja, construção civil, indústria de vestuário, indústria de alimentos. E ela é muito democrática, ela se expandiu, criou uma nova geografia econômica. Nós corremos muito, e parte dessa expansão que está em curso... Vai continuar existindo até porque o Pronatec vai ter um segundo drive para 12 milhões. Vamos expandir enormemente. O ciclo da economia acelera e desacelera. Então, no momento de desaceleração, ninguém, quem viu o último seis meses alguma matéria falando sobre apagão de mão de obra, se a gente retrocedesse oito meses, nove meses no tempo, era quase um consenso apagando. Educação é algo geracional, é uma escolha de país, é a construção do futuro. Ele tem que estar independente do ciclo e da flutuação econômica. É que nem as estratégias oligopolistas, elas têm que crescer à frente do mercado. Eu falei um economia expura aqui. As grandes empresas, elas ganham mercado antecipando capacidade. Ações estratégicas, como educação, os países têm que ter a mesma lógica estratégica. Nunca pode faltar. Educação nas teorias de desenvolvimento, de modelos de Harry e Doma, é dessa mesma maneira. O capital humano é decisivo para que, nos ciclos de crescimento, possamos ter sustentar é, atividades econômicas mais fortes, mais duradouras no tempo. Essa é a agenda de educação profissional, ela tem grande importância. Obrigado, Luquezzi. Nosso tempo, infelizmente, está esgotado, até avançamos um pouco aqui. Eu agradeço o professor Jorge Abache, o Rafael Luquezzi, o secretário Alessio Andrade. É, aliás, Trindade, desculpa. E o próximo. Aliás, o conteúdo desse fórum especial vai estar num caderno especial que circula na sexta-feira, dia 22. Os próximos fóruns Brasil Competitivo vão estar informados no site estadão.com.br barra Brasil Competitivo. Agradeço a presença de todos e até a próxima.